parceiro Dudu. Dudu, ó, Dudu e Robinho ali, ó. O cabeludo ali que edita os vídeos, galera, ó. O cara parece o Percy Jackson. Aê! Show de bola! O Dudu hoje não faz mais nada no canal, ele só fica ali mandando WhatsApp pro pessoal, organiza. Ele é organizador de palco. Aí, Dudu, né? Tá parecendo Dom Juan. Bom, boa tarde pra galera da stream aí, né, gordão, que tá chegando agora. Tá aqui também, né? Boa tarde pra todo mundo. Quer dizer, boa tarde pro pessoal também. Galera, hoje assim, depois vamos abrir pra perguntas, né? Quem quer perguntar qualquer coisa, qualquer bobeira ou alguma coisa mais séria, que eu acho difícil vindo dos inscritos do Gordox. E, né, gordão? Acho que mais. Mas a gente vai falar mais assim, né, de mídia social, como a gente começou, né, gordão? A galera que tem canal, quer fazer live, né? Sim. Quero saber, alguém aí tem vontade de ser youtuber? Meus sentimentos, meus sentimentos. Alguém tem vontade de ser cyberatleta, de esportes? Alguém joga LOL aí? Caraca. pois é, a gente vai trocar uma ideia aqui. A gente vai falar um pouco sério, mas a gente promete que vai ser só um pouquinho. Falar sobre o começo do canal do Muka, como a gente se conheceu e como a gente vem lidando profissionalmente com eventos, né? Tipo, esportes também, agora que a gente tá envolvido, ninguém sabe, acho que... Vamos dar um spoiler e falar que a gente tá envolvido? Levanta um pouco, Gordox. Por quê? Gordo é foda. Levanta um pouco, sério, Gordox. Velho? Vamos ficar desculpa. Aqui. Eu não tô vendo a galera do fundo ali, velho. Vamos ficar aqui. Fundo, então. Quando você cansar, você me dá um toque aqui, eu finge que a gente... É hora de sentar. Ei, parece que a gente vai ficar pregando de pega, mas beleza. Mas é... Bom, então... Vamos como começar? Nós nos conhecemos, Gordão? Pois é. A gente se conheceu, galera. Eu comecei o canal... Eu 2012. Tinha, acho que... 2012, dezembro de 2012, né, comecei. E aí falei assim, porra, como é que eu vou fazer? Eu quero fazer YouTube. Eu achava legal, né, curtia. Falei, porra, eu quero começar com isso daí. Só que você tem que fazer alguma coisa que você é bom, né? E eu falei assim, porra, eu sempre joguei profissionalmente, entre aspas, mas Battlefield 2, né? Inclusive, eu era do clã rival do Zigueira. Quem conhece o Zigueira aí? Zigueira, ele é um cara que joga muito bem FPS, entendeu? Foi profissional também. E, meu, eu fiquei 11 anos em um clã, eu era líder de um clã, então eu amo esportes, assim, era nerd, comecei no Quake, o Gordão é do CS, né, Gordão? Counter Strike, também tem nego do CS aí? Galera começou no CS, e eu falei, meu, vou começar a fazer um canal no YouTube. Falei, vou fazer gameplay, só comecei a assistir, porra, tipo, o Zig pra mim é um exemplo, assim, eu gosto muito das gameplays dele, ele narra muito bem, ele fala rápido, ele joga bem, engraçado. Entendeu? Ele é engraçado, ele é um cara carismático, eu curto ele. Mas eu falei, eu não vou ser bom igual ele nisso. Aí eu falei assim, porra, fazer uma edição igual o Jovem Nerd assim, velho, também, eu não sabia nem mexer no Movie Maker. Eu comecei meus vídeos no Movie Maker. O que, que eu posso fazer? Falei, porra, daí eu tive a ideia de entrevistar a galera nas lan houses, né, dos eventos, campeonatos que tinham. Point Blank, né? É, na época de Point Blank. Eu sou curioso pra caramba, alguém já jogou ou joga Point Blank aí? Já só PB? As duas ali, só as Morisoquetes ali, as né? As Morisoquetes do PB safado. Ali. Então, galera, e aí... Eu fui convidado por um cara chamado Muro, ele tem uma organização chamada WGB. Existe até hoje. É, pra ir na X5, que nem existia X5 ainda, na verdade, né? Agência X5. Tinha areninha lá onde tinha os computadores, e aí ele me convidou. Falou, porra, Muca, eu vi que você colocou uns vídeos aí, que eu fiz na BGS 2012. Eu tinha 4, 5 vídeos no ar, ele... Meu, vem aí, eu vou te dar uma força, vem pra cá, vai ter uns caras profissionais do Point Blank. Eu, meu, será que eu vou? Tá mó envergonhado, né? Aí, não, vem... Aí eu fui. E o Gordox foi convidado pra narrar, né? Então, tipo, aconteceu uma coisa que não costuma acontecer muito em mundo de youtuber, em mundo de esportes. Todo mundo pensa que todo mundo é amigo, não. Vamos ser sinceros, tem muito nego que quer ficar puxando tapete, não quer deixar você crescer, não quer deixar você buscar seu lugar ao sol. E o Muro, ele é narrador e eu nem sabia jogar Point Blank e eu sempre narrei CS. Então daí ele falou, não, vem comigo que eu te ensino, né? Isso é uma coisa que hoje em dia não existe, galera. É muito difícil um cara que, tipo, é conceituado chamar um cara de outro jogo, outra era pra trabalhar. Então ele fez a ponte, ele ligou eu, chamou eu pra narrar lá o Point Blank. E ele falou, vai vir um amigo meu, é um youtuber novo, e você participa com ele também. Aí eu cheguei lá e vi essa coisa bonita. Não, mas a gente não se gostava ainda, assim, não tinha tido nada entre nós ainda. Aí, vamos tipo, falar sobre a nossa vida pessoal, assim, mais íntimo, né? Ok. Aí eu cheguei e falei, não, beleza. Fui lá no evento, meu, entrevistei até... Alguém viu o vídeo do Feijão aqui ou não? Teve alguém? Dudu, olha, levanta a mão. Teve um, dois, três... Beleza, foi aquele vídeo. O do Feijão? Do Feijão. Aí eu peguei,
fui até Lavejão porque a galera doava. Pra entrar ali, você tinha que doar um alimento não perecível. Ah. E, tipo, tinham 50 doações, 48 quilos de feijão, um óleo e um arroz, tá ligado? Todo mundo levou feijão no negócio. E aí, beleza. Aí chegou na entrevistei a galera, tal. Aí um time foi campeão, né? A galera que tava lá, foi o time do Niang na época, o time do Fox, do Lorde, essa galera, FZN. Aí eu falei, bom, entrevistei os caras. Na hora de entregar o troféu, o Muro chamou eu, Gordox. Eu subi no palco, ele chamou o Gordox. Eu fiquei com medo, porque o palco era meio, não era firme igual esse, tá ligado? Era aqueles de tablado. Eu falei, não, esse gordo não vai subir aqui. Não, na época eu pesava, uma curiosidade, eu pesava 35 quilos a menos em 2012. É mesmo? Vocês verem o primeiro vídeo do Muca, que eu apareço dançando lá, fazendo aquela dança esquisita lá, eu pesava 35 quilos a menos. E eu falei, ah, beleza, o cara subiu, né? Aí ficamos lá, acabei o vídeo, aí a gente se cumprimentou, começou a trocar ideia, mas ficou nisso. Aí todo evento que eu ia lá na X5... começamos a trocar ideia. Na verdade, o Muca é uma coisa que eu acho impressionante, cara. Marketing guerrilha. A gente gravou o vídeo junto e ele mandava uma mensagem na página lá. A gente, pequenininho, pequenininho. Aí ele falou, divulga na sua página aí. Aí eu peguei assim, aí eu entrei no canal dele, vi nossa dança, que ficou muito louco. Entrei no canal do Muca e vejo esse primeiro vídeo, que eu dancei bem pra caramba. E aí eu vi que você fez o Harlem Shake, cara, com a saia escocesa. É. Eu falei, eu divulgo o seu vídeo se você me apresentar aquela Morissoquete, que nem era Morissoquete na época. É. Aí a gente começou a virar amigo, sem assim, vergonha, velho. E ele ficava... todo mundo que participava, ele falava, divulga, tal. Então, uma coisa que é muito importante nesse meio também é network, contato, né? Ele pegou, gravou, se vocês vão gravar, se vocês querem ser youtuber aqui, gravou com alguém, pega o contato do cara e falou, você pode mandar no seu canal, ou dar uma tweetada, isso que é muito importante. Foi aí que nasceu, né? A gente, você pegou e mandou pra mim, ó, divulga aí. Aí eu divulguei na minha página, e aí começamos a conversar, né? E assim, isso daí pra quem... é, tiver interesse em fazer o canal no YouTube ou qualquer coisa na vida, no meio da internet, mesmo, divulgação. E eu não tinha nenhum amigo youtuber, não conhecia ninguém. Eu conheci o Zig, só que a gente era meio rival por causa da época dos jogos. Era hoje brigado, a gente é brother. Rival não, eles eram brigados. Não, era brigado com outro cara, não era com o Zig. Não era com o Zig. Era um cara que traiu o meu clã e roubou todos os meus jogadores e eu me fudi. Resumindo, é isso. Mas tudo bem, aí eu larguei. Mas foi bom, o cara me ajudou, porque eu larguei o eSports e virei youtuber. Senão eu estaria, sei lá, tentando jogar algum clã. E aí o que aconteceu, velho? Eu mandava isso daí, todo mundo, pessoal, no começo, tipo, eu entrevistei você, eu não tinha cartão nem nada, mas eu pegava o seu e-mail, as coisas, chegava em casa, na hora que o vídeo ia pro ar, eu mandava lá 11 e-mails pra quem apareceu. Aí eu ganhava, tipo, 2 inscritos no dia, 3... Comemorava. Comemorava, velho. Pô, no começo eu demorei 4 meses pra fazer meu primeiro 1000 inscritos. Então o meu canal demorou 130 dias pra eu construir 1000 inscritos. Caraca, você contou os dias? Eu contei, todo dia eu computava. Eu tenho uma planilha, tudo, eu ficava mó feliz. E aí, eu fico ainda, tá ligado? E aí, tipo, demorei. Hoje, graças a Deus e o apoio da galera, os like, pá. Hoje a gente pega 2.500 inscritos por dia. Foi a média dos últimos meses, né? Mas isso é um trabalho, é ir pra cima, né? Lutar. E bom, a gente se conheceu, todo evento que eu ia, o cara tava. Todo evento que eu ia, o cara tava. Mano, eu não aguentava te ver mais, velho. É, o Gordox tava puto já. Tava puto. Até que um dia... ai, meu Deus. Não sei se eu falo, Gordox. Vamos pular essa parte? Alguém viu o vídeo da Cade? Barlege, como você sabe, cidadão? Eu não vi esse vídeo. Qual vídeo, cidadão? Eu não vi esse vídeo. Qual vídeo, cidadão? Bar Legend. Safado, você viu esse? Você gostou? Foi muito bom esse vídeo. Sem vergonha, né? É, velho. E aí a gente foi, meu... E a gente ficou mais amigo, vamos dizer. É, a gente ficou mais amigo. Tipo, uma coisa que eu falo... é, não tentar ficar, tipo, embriagado em frente às câmeras, que sempre acontece algum tipo de merda. Então, né? Sempre a gente bebeu e filmou, deu merda nos vídeos. Inclusive, eu aprendi a fazer live com o Gordox, tá ligado? Eu sou totalmente amador, não tenho nem botão subscribe, que eu não sei. Inclusive, a gente já marcou um dia pra ele me ensinar. Tipo, eu nem tenho botão. Quer dizer, eu tenho botão, mas eu não uso. Lógico que usa. Só em evento. Muca viado! Muca viado! Muca viado! Isso, Gordox, como ele dá uma dessa? Até você, cara, gordo! Viado! Ele fez errado a canção, né, mano? Viado. Obrigado, galera! Então, mano. Não vem falar que não usa o botão, não. Ok. Aí, velho, o Gordox, eu aprendi vendo como ele fazia as streams, como ele compartilhava. Aí um dia eu cheguei bêbado em casa, né? E aí, era umas 5 da manhã, eu falei, eu vou fazer live. Eu achei que era um bom momento pra fazer uma live. Famosa live dos bebons. Eu nunca tinha feito, eu achei que aquela live, que aquele momento, eu falei, não, é agora que tem que sair uma live. Tá tudo muito programado. Eu sentei e abri a live, velho.
Cara, eu dormi na live. Tipo, eu não sei se alguém viu essa live que eu dormi, velho. Você viu, mano? Eu dormi na live, o Samuca, que joga Point Blank, que me ligou. Tipo, eu comecei a trollar todo mundo no Face, abri o Face de todo mundo, comecei a xingar os caras, nada a ver. Nada a ver. E aí, eu dormi com o fone e eu capotei, comecei a roncar, velho. E aí o Samuca me ligou, eu acordei, eu desliguei, não dei nem tchau, foi mó barraco. No dia seguinte, você acorda com o peso morrer, saca moral, né? Eu, nossa, o que eu fiz ontem? Não façam isso, galera. Não, e é a galera gostou, a galera hoje instiga pra fazer isso daí, né? E hoje eu faço com mais consciência, assim. Eu já sei que vai dar merda, eu já deixo ligado, né? Mas, e beleza. E a gente pegou essa broderagem hoje. E sempre agora o Gordão chama pra jogar LOL, que é o jogo que a gente tem jogado bastante, entendeu? O LOL, tem, né? Tem curtido muito mesmo, né? Fala nisso, já que a grande maioria joga LOL, a gente vai dar o spoiler. Spoiler, Gordão. Quarta, quinta e sexta que vem a gente vai fazer nosso MD10 e com certeza vamos sair no platina, né? É, a nossa meta é sair no platina, velho. Quem acredita, velho? Quem acredita? Valeu, clã! Olha lá. Bando de mentiroso. Vai chegar no chat e vai ficar xingando a gente de bronze, lindo. Certeza, velho. Certeza. Ó, vai rolar. Eu vou dar spoiler onde vai ser também, Gordão. Vamos? Vamos dar spoiler? À vontade. Não, não falamos ainda. Tá em stream aí pra vocês. Já fechamos tudo. Vai ser na Cade, velho. Nós vamos fazer a stream direto na Cade. E o Mylon vai ser nosso instrutor. A gente vai ter um coach, cara. Vai ter um coach, que é o Mylon, na nossa MD10. Vai ter um coach pra MD10. Vamos jogar, vai começar 9 da noite, vamos jogar das 9 à meia-noite, né? Então vai ser jogos por dia, e se tudo der certo, e a gente ganhar os 9 jogos, né? É. A gente vai fazer no último dia os 4 jogos, e a gente vai ficar platina. Exatamente, nossa meta. Então vão ser 4 jogos. Se a gente ficar 10/0, 9/1, a gente com certeza vai pegar platina. Se a gente, eu acho, pelos meus cálculos, Gordão. Se a gente fizer... Eu tô computando as coisas. Se a gente fizer, tipo, uns 7/3 é ouro, né? Na moral, galera, o Muka tá brisando. Ele é prata 3. Como é que ele vai sair da MD10 platina? Sou prata 2, velho. Prata 2. Ah, eu não... Me respeita que eu sou... Ah, bom. Mudou pra caramba ele ser prata 2. Não importa, a gente vai dar nosso melhor. Mas Mahatma ajuda qualquer coisa. A gente vai invocar uma Mahatma, entendeu? Na live. Vai estar lá o Mylon ajudando a gente. E vamos ver, velho. Vamos ver. E vai ser assim, vai ser uma câmera só, né? Webcam. Eu vou estar jogando do lado dele. Uma GoPro, né? Com aquele filmando nós dois. Porque senão não cabe nós dois, por mais que o Muka seja magro, né? Tem que ter um... É. Só você dá no colo pra caber junto com o Gordox uma foto 3x4, velho. E aí nós vamos fazer a live, né? A gente vai fazer a live, tudo. E beleza, então quem quiser assistir, dá uma força lá pra gente, turma. A Cade vai fazer um filminho e tal, que a gente vai estar lá. E vamos lá, galera, vamos ver que o bicho vai dar, né, Gordão? Vão ser 3 jogos, né, na quarta, 3 na quinta e 4 na sexta. Sim. Pois é, a gente, então o Muka falou aqui, deu um rápido resumão, como a gente se conheceu. Como tem pouca gente que quer ser youtuber, né? E também não quer ser cyberatleta. Abriu uma pergunta, Gordão? Não, a gente vai abrir já, mas... Não posso fazer nada, velho. É isso, galera. Contato sempre, tratar bem os amigos, mesmo que seja feio que nem o Muka, enviado. Tem que tá junto. Não fica pentelhando. Você pentelhou youtuber grande quando você era pequenininho? Ah, é, não. Outra coisa, galera. É uma coisa chata, assim. É bom senso, entendeu? É igual eu hoje mandar um e-mail pro Fábio Porchat. Falar, porra, dá um like lá no meu vídeo. Ó, eu tô te mandando meu vídeo. Avalia, por favor, meu vídeo pra ver se tá bom. Cara, é muito nonsense isso. Quando vocês vão começar alguma coisa e tal. Obviamente, galera, você toma só não. É só porta na cara que você leva. Eu não vou falar o nome das empresas, né? Mas assim, teve empresa que me chamou pra conversar tudo. E assim, eu fiquei mais esperançoso. Passou um mês e me deram resposta. Fiquei mal, chorei, entendeu? Tipo, você chorou? Eu fiquei na maior vibe. Mas é porque... homem não chora, mas você? E homem não chora. Quem gosta do Pablo aí, velho? Ah. O brother já tá na sofrência. Então assim... Começa, galera, uma dica assim que eu utilizei, além disso daí de spamar a galera que tá nos vídeos, ou se é gameplay e não tem ninguém no vídeo, sei lá, os amigos do Face, e assim, parcerias, galera, com gente do seu tamanho. Quando eu comecei, quando eu tinha, vamos dizer, 200 inscritos, eu fazia parceria com cara de 300, cara de 150 inscritos, e eu trocava uns 15 inscritos com ele. O crescimento sólido é gradativo. Não adianta, tipo, quantas pessoas eu conheço youtuber, que tem amigo pessoal que é youtuber grande, e o cara vai lá, divulga, compartilha, dá like, o cara dá um hype, mas aí ele não se sustenta por si só, entendeu? Ele não consegue manter. Então o canal fica meio fadado ao fracasso, tá ligado? Então o ideal é ir crescendo.
vagarosamente e tal, né? Mesmo. Gradativamente, né? E tudo bem. Eu acho mais importante é isso, mano. Eu volto a dizer, vai fazendo parceria com os amigos e que é sucesso, velho. Né, tu? A nossa amizade é verdadeira mesmo. Já passei um Natal na casa do Muca, velho, né? Foi do ano retrasado. Família dele não queria ele, velho. Mó dó, meu. Eu cheguei em casa, eu tava, tipo, com a minha família, tava minha mãe, o pessoal ali. Aí, tipo, vamos comer o peru e tal. Opa! Tipo, de comida, né? Aí fizeram os negócios. Aí eu entrei ali no quarto e falei, que mó vício, né? Você vai dar uma olhada no Face, o que tá acontecendo. Aí eu entrei, Feliz Natal, gordão, não sei o que, ele... Tô sozinho aqui em casa. Como assim, Gordox? Minha família foi viajar, minha mãe não sei o que, meu irmão não sei o que lá. E você? Tô sozinho aqui em casa. Falei, porra, Gordox, vem pra casa. Não, que não sei o que. Falei, a gente vai sair, então. Depois da meia-noite a gente sai. Aí, cara, o cara chegou 11h30 em casa. 11h30 ele chegou, ele ficou lá embaixo com vergonha. Ficou lá embaixo no prédio lá, estacionado. Eu não conhecia a mãe do Muca. Pareceu uma bola. Uma bola dentro do carro, velho. Aí um gordão, ela fala: meu Deus, vai acabar com a ceia. Falei, não, minha mãe tinha feito comida pra mais um, mas pra mais um. Né? Então assim, o Gordox não encaixa nesse um. Só que aí você olhava do prédio, tinha um carro parado lá e um gordo triste dentro assim. Um gordo abatido, tá ligado? Eu no volante. Eu não tô entendendo. Teve que ver a mãe do Muca me tirar do carro, mano, velho. Mano, mãe, tem um brother meu lá embaixo, velho. Ele vai vir. Não, claro. Manda subir. Falei, o Gordox. Não, fala pra ele subir. Ele não quer. Liguei, ele não queria. Eu falei, não, mãe. Depois eu saio com ele, ele não quer. Que absurdo. A minha mãe desceu, velho. Desceu, cara. Abriu a porta. Chegou lá, abriu a porta do carro. A hora que minha mãe viu, ela fechou e voltou. Filho, você tinha razão. Depois vocês saem juntos. Você não se preocupa. E foi, velho. Não, aí minha mãe pegou ele pelo braço, daí ele subiu, aí passou o Natal lá, velho. Ele maneirou na coisa. Comeu duas vezes só. Só repetiu o prato uma vez, foi de boa, deu tudo certo, não faltou. Eu vou falar uma coisa. A irmã do Muca é mó gostosa, velho. A irmã do Muca é gostosíssima, filho da guys. Puta, velho. Ela vai casar, viu, pessoal? Olha, eu vou ver se eu filmo o casamento dela. Ela vai casar nesse ano. Eu conheci o namorado dela, verdade, tava lá. Eu vou ver se eu filmo. Tipo a festa e tal, né? O Muca é foda, ele vai querer ganhar like até no casamento da irmã, né, mano? A irmã tem que ser envolvida. É profissional do YouTube mesmo, né, velho? Tem que trabalhar, né, velho? Tem que trabalhar, meu. Fazer um Muquinho off lá, pá, né? Mas pra só apresentar uma coisa, né? Que foi, Dudu? Oi? Pergunta? O Eduardo, ele fica nervoso se a gente ficar enrolando. Desculpa, tá? Desculpa, Dudu. Desculpa. Dudu só falta bater na gente, esse cara aí. Esse bigodinho do Dom Juan, bigodinho mentiroso. Bom, vamos abrir uma pergunta, galera, então. Quem quiser fazer pergunta, você vê com os caras lá, Dudu? Quem quiser fazer pergunta, leva o microfone aí. Quem não quiser também não faz. Alguém aqui quer fazer uma pergunta aqui, ó? É só basta um começar pra daqui a pouco todo mundo querer. Cadê o Birinha? Realmente. Cadê o Birinha? Oi? Cadê o Birinha? Cadê o Birinha? O Birinha, galera, ele tem uma rádio táxi em São Paulo. Ele era boleteiro, agora ele tem uma rádio táxi. Então, assim, é 24 horas por dia que funciona a rádio e tal. Então, às vezes, ele não pode vir, entendeu? E aí, foi o caso de hoje, ele não pôde vir e tal. Mas sempre que ele pode ir em evento, eu levo ele. O Birinha, eu conheço ele há 21 anos, eu estudei com ele, tipo, ginásio, pá, viramos muito brother, ele é um irmão nosso, gente boa, entendeu? Então, oi? Passou o Natal com a gente, depois saiu com a gente também. Então, assim, o cara é meu irmão, ele não trabalha no canal, ele faz as palhaçadas dele, de entrevista e tal, ele vai na brotheragem, entendeu? Ele vai porque ele gosta de zoar e falar merda, então, mas por isso que ele não veio, ué. Mais uma aqui. Vocês não acham que, por vocês serem um casal gay, vocês deveriam ser melhores jogadores de LoL? Gordox responde essa. Aqui não é o Camio Minerva, é o Muca e o Gordox, velho. Tem uma diferença na jogabilidade. É aquele negócio, não adianta a gente ficar brigando e falando que... Ficar nervoso com vocês, a gente leva na brincadeira, tá ligado? Aconteceu só aquela noite, tá? Nunca mais. Mas a gente vai ficar nervoso, vai fazer o quê? Então... E eu não acho que, tipo, o público do LoL seja tão afeminado que nem todo mundo fala. Eu acho que quem joga Dota é mais. Turn down for...
Ai, caraca! Mais um aqui, ó. Cadê? Vocês falaram dessa parte de divulgação do trabalho, de quem produz conteúdo. Eu queria saber como que é essa interação com um patrocinador, como que vocês correram atrás disso e como que é o relacionamento de vocês com eles. Ah, então, hoje em dia tá complicado assim pra minha galera discernir. Eu tenho um trabalho sério também, eu não sei. A galera vê muito minha stream, eu fazendo palhaçada, zoando, mas eu sou narrador também de esportes. Eu narro CS, eu narro todos os jogos, quase. Só não narro Dota, não, Smite já narrei, mas não vou continuar porque eu não consegui pegar toda a dinâmica do jogo. E é bem bacana, cara. Aconteceu tipo muito sem querer da Razer chegar comigo em 2011, cara. Porque na época só existia eu narrando CS. Aí a Razer chegou em 2011 e a gente começou a fazer uma parceria. E como não tinha ninguém... Agora hoje em dia tem, tipo, uma pá de garoto propaganda de marcas e tal. Então como não tinha ninguém, a gente cresceu junto, eu e a Razer. E eu era da PEN. Aí eu apresentei, tipo, a Razer pra PEN. Aí, no final das contas, você falou, tipo, de como funciona isso com divulgação. Ajudou pra caramba. Mais uma vez, contatos. Eu fiz um círculo de contatos. E junto com a PEN, com a Razer, eu também cresci pra caramba por conta dessa divulgação mútua. Tá ligado? Às vezes você pegar e trabalhar com divulgação, eu divulgava a PEN me divulgava e a Razer divulgava os dois. Então, isso foi muito legal, cara. E hoje em dia tá muito profissional esse negócio de patrocínio, cara. Muito mesmo. Não é à toa que o Muca tá aí parecendo aquele time do interior com 20 patrocínios, né? E acho interessante você também falar como é que funciona. Eu acho que você não pode spamar, cara. Tipo, a minha página do Facebook tá meio quebrada, porque ano passado, como eu trabalhava na X5, era um dos patrocinadores, além de eu trabalhar, eram os patrocinadores. Então, ia ter qualquer coisa, eles usavam minha página pra anunciar, coisa que eu não tava. Então, tem muita gente que... vocês sabem como é que funciona... O Facebook funciona, ele tá assim, tem que pagar. Então, mas quando a gente manda uma imagem, uma notícia, a galera tipo não interage, ela vai parando de ver aos poucos, entendeu? E isso acabou quebrando. Então essa parte de spam é muito interessante, tipo, você não fazer. Aí já eu acho melhor nunca falar, por causa que você publica 2 posts por dia. Eu não, já que minha página está quebrada, eu publico 10 mesmo. E comigo veio os patrocinadores também, foi por contato, eles entram em contato, entendeu? A gente vai aumentando o círculo, eles em profissionalismo, porque assim, não adianta, mesmo que o seu canal é pequeno, é bom, vamos dizer, mas é pequeno, é mais difícil mesmo, porque tem menos público, e assim, você precisa começar a conquistar credibilidade. Então, por exemplo, quando eu ia no evento, quando eu comecei em evento, aqui na Campus, por exemplo, eu paguei em 2013, eu comprei meu ingresso, eu vim sozinho porque o ingresso é caro, eu não trouxe câmera, eu pedi pra alguém que eu... Ô, brother, pode filmar pra mim um pouco aí e tal? Foi cara que eu conheci na Campus. Eu fui pra Sorocaba, que é perto de São Paulo também, que eu paguei a gasolina, eu paguei o pedágio, eu comprei o ingresso, eu fiz a... Nunca falei pra vocês, tá? Não me beija nem nada. Mas assim, tipo, quando a gente virou amigo mesmo, acho, amigo mesmo, é aquele negócio, no pain no gain, né? Tipo, tem que, tipo, a gente só conversava e tal, daí ele falou, meu, vamos comigo hoje num evento lá em Sorocaba. Aí, ele fez um vídeo que estourou lá nesse evento, que foi o do Japinha da Nerf, que todo mundo conhece, eu imagino, né? Do Japinha da Nerf. Aí, o que aconteceu? Ele me levou lá, ele me deu um VIP e pagou pra mãe do Japinha e pro Japinha da Nef entrar. Quando ele fez isso, mano, achei de tamanho humildade, tá ligado? Que eu falei, caramba, mano. Eu fiquei meio puto, porque eu falei, eu podia pagar a minha, tá ligado? Mas ele não deixou, ele pegou e só sacou o dinheiro e pagou, cara. Daí foi aí que eu peguei e falei, pô, o cara é mó da hora mesmo. Não... Por causa que, tipo, nesse mundo de youtuber, etc., todo mundo fala assim, ah, não, vamos virar amigo que a gente vai fazer vídeo junto e vamos se upar um nas costas dos outros, tá ligado? Com a gente não foi assim. Foi quando eu vi que você era um cara firmeza, feio, mas firmeza. Que lindo. Ah, que bonitinho, ele nunca me falou isso. Não me arrependo daquele vídeo, eu tava arrependido até agora. Beija. Não, só no vídeo. Não, mas então, e é por quê? Porque era importante pra mim, pro Japim aparecer, tá ligado? Tava me ajudando e tal, e assim, a mãe dele, eu liguei pra mãe dele, eu peguei o contato, velho, e eu falei pra ela, vamos, eu quero que seu filho apareça, a galera curtiu ele e tal. Dela, não, eu não tô em condições boas, entendeu? Eu tô desempregado, a gente é muito humilde, a gente mora em Ferra,
tá complicado as coisas por aqui. Eu falei, não, pode ir. E assim, eu não tinha contato com os donos do evento ainda nem nada pra conseguir colocar eles de graça. Então eu falei, não, vai lá que eu pago, velho. Então eu paguei assim, o investimento também no canal. Até o Gordox eu tinha levado, velho. Falei, não, eu que convidei, né, velho? Falei, eu convidei, eu que arco. E aí foi isso daí. E assim, é uma luta, pessoal. Então eu... Você falou isso, até me emocionei, até tô esquecendo o que eu ia falar. E aí, tipo... O que eu tava falando mesmo? Ah, é verdade. E aí, assim, você começa assim, entendeu, galera? E aí você vai ganhar. Aí o evento começa a falar, porra, é legal, o Muca tá aqui no evento. Aí o cara me convidava e já, assim, não me pagava nada, mas deixava entrar de graça. Aí, aos pouquinhos, você vai tendo, porra, mas eu tenho despesa, tenho estacionamento, tenho a gasolina, tem a passagem, eles começam a te pagar passagem, hotel pra você ir, e você vai crescendo. Só que aí um evento, as empresas, não importa o tipo de vídeo que você faça, ou negócio, você vai ganhando credibilidade. Porque assim, eu sou dono de evento, por exemplo, ele é outro, você é outro, pô, vou chamar aquele cara para um evento. Mas será que ele vai? Porque o pior pesadelo para um dono de evento é a atração não ir. É tipo você fala, vai fazer um show lá, sei lá, com o Titãs. Você contrata os caras não aparecem. Pô, é maior prejuízo, entendeu? É processo. Então você começa a ir, cumprir, aí os donos de empresa se conversam, falam, não, o cara é firmeza, o que ele combina, ele faz. Então, galera, palavra ainda existe. Existe contrato com as empresas, a gente faz? Fazemos contrato, porque precisa estar escrito no papel. Mas o principal, velho, pra você crescer nisso, é você ter palavra e honrar o que você combina, velho. O combinado nunca sai caro. Eu já fiz muito mau negócio. Que merda que eu fiz, eu me arrependi. Achei que ia dar um trabalhinho assim, deu um trabalho assim e eu cobrei R$5, velho. Tô ferrado, vou largar. Não, velho, eu cumpri, porque eu combinei, entendeu? Então, sempre que vocês combinarem uma coisa, vocês cumpram, velho. Não tem erro. Vai ter nego filha da puta, vai ter cara que vai te ferrar, vai ter cara que não vai pagar, vai ter cara que vai falar uma coisa e fazer outra. Não importa, não olha pro cara, velho. Mesmo que for contra você, continua seguindo o seu e fazendo o seu que uma hora dá certo, velho. Mais uma aqui, ó. Muca, eu queria saber o que levou você a baixar o espírito do Mahatma no meio do jogo. Ó, pra quem não conhece Mahatma, galera, é um ser de luz, às vezes de trevas também, que ajuda eu e o Gordox espiritualmente nas nossas lives de LOL. Então ele às vezes vem e a gente vira a partida. Cara, esse dia foi uma das lives mais épicas, né, Gordão? Esse dia aí, meu, o Gordox do nada tava na casa dele, me ligou, falou, Muquinha, vamos fazer uma live hoje? Falei, ah, demorou, tô afim de jogar, e meu, tô jogando pra caralho hoje. Hoje eu tô foda, vamos que vamos. E a gente começou a jogar. É, foi um dia típico, a gente tava foda. Aí eu peguei e comecei a jogar, e meu, a gente já tinha perdido um jogo, a gente tava jogando, e começamos a tomar um pau, velho, um pau, né? Oi? Caiu um jogador. Ah, é. Caiu um jogador do nosso... Sabe quando é aquele jogo que dá tudo errado, velho? Serra os piques e bans, serra tudo, a tática tá uma merda, o time não se conversa, não sai um gank certo, eu tava de jungle ainda, só fiz cagada, Gordox também, só tava uma merda o jogo. Não. Tava assim, só tava fazendo bosta. Aí, eu falei, meu Deus... Aí eu tava... A gente fica puto, tá ligado? Pô, vocês ficam... É foda, você fica nervoso, você quer ganhar, né, meu? Pô, o jogo não é divertido quando você só perde, a verdade é essa, tá ligado? O jogo é legal quando você ganha, velho. Aí eu peguei, meu, falei, porra, comecei a ficar tão puto em casa, de ficar puto mesmo, eu queria desligar a live, velho. Aí eu falei, para, Muca, vai, tá tudo errado, foda-se, já tá perdido mesmo. Comecei a trollar, velho. Aí eu fui pra jungle, comecei a falar, galinha filha da puta, aquelas galinhas lá que mata, né? Comecei, cachorro do caralho. Porque às vezes a galera reclama que a gente é muito tóxico. É que a gente tá nervoso de verdade, velho, tá ligado? A gente quer ganhar, meu. Então, às vezes, os caras falam, pô, o Muca hoje e o Gordox estão que estão, mano, xingando todo mundo. Mas acho que... A gente que... quer ganhar, tá ligado, velho? Quem não quer ganhar no LOLzinho? Quem gosta de perder? Quem gosta de perder? Kaiji Elo, você tá maluco, velho? Cheguei no gold mal suado, mais do que eu tô aqui agora. Então, é isso, cara. Daí, o Muca tava quieto. A string, nossa string é divertida. A gente viu que a gente tava quieto. Aí, daí, do nada, Mahatma apareceu. Do nada, velho. Naquele momento, tipo assim, eu falei, não tá legal a stream. A gente tá na bad, a gente tava depressivo, entendeu? Falei, porra, a galera deve tá na mó... Deve tá uma merda a nossa stream. Eu falei, ah, beleza. Falei, vou tocar o foda-se. Aí eu baixei a cabeça, assim, em casa. Falei, quer saber, velho? Quando tudo errado na vida, velho. O que tem remédio, remediado está, né? Ué, eu entrei nisso, então eu falei, quer saber, foda-se. Aí parece que vem uma força dentro de mim, assim, tipo, você pode, você é capaz, caralho, você não é esse merda que você é. Eu pensei, aí, velho, eu comecei, cara,
comecei, tipo, a incorporar um ser que eu não conhecia até então. E o Gordox, muca. E, tipo, eu não queria nem ouvir a voz dele, que só tava fazendo merda. Eu ignorei totalmente, como se eu tivesse fazendo uma live sozinho, ele tentando se comunicar comigo, e eu entrei no meu mundo, velho. Comecei... E, mano, aí nisso que eu tava falando isso, velho, a gente matou um cara. Pegamos um cara fora de posição e matamos o cara. Aí eu falei... e eu falei assim, matamos esse cara, eu fiquei animado, e eu falei assim, caralho, caralho, Gordox, ele, o que tá acontecendo, Muca? Eu falei, não sei, mas parece que as coisas vão dar certo. Aí eu falei, eu acabei de falar isso ali, o cara vai voltar, ele, será, Muca? Eu falei, o cara vai voltar, a Mahatma tá falando. Velho, tipo, deu 30 segundos, o cara voltou, o cara tinha caído. O cara voltou, velho. Eu falei, puta que pariu, agora vai, arrepiei, fiquei mó feliz, falei, agora vai. Mano, e eu tava de amumu, macaco eu tava. Isso é de Amumu, né? E, velho, a gente começou a ficar muito forte, assim. Começamos a não morrer, crescer no jogo. Aí teve uma fight, velho. E eu fui... Nossa, nós dois lutamos certo. Porque a gente sempre luta certo. Mas essa vez foi muito bom a lutada. Junto, assim, deu mó paranauê lá no meio. Os caras querendo fugir. E eu dando uma cacaralho lá no pirocóptero. Levantando os caras, o gordão parando eles. Mão, ganhei uma fight, velho. Aí eu comecei... E nem era Mahatma o nome. Era outra. Manahá, não sei o quê. E o Gordox, Mahatma! E aí a gente deu esse nome, Mahatma, velho. E os... Legal a interação da live, os caras começaram a escrever, tipo, eu nem sei como é que é o nome daquela letra lá dos árabes lá, meu. Aí a gente viu os caras começarem a escrever, daí a gente, mano, a gente que tava numa live mó ruim, desanimada, e a gente começou a trazer todo mundo de volta, todo mundo ficou feliz, a gente também, e Mahatma estava entre nós. Não, e foi um bagulho, isso que é legal, que a galera participa, né? A galera xinga, zoa, mas a gente sentia a vibração, tinha uma torcida mesmo, né? Aí os caras, tá, começou a escrever, parecia aqueles batimentos cardíacos, sabe? Aqueles escritinhos de arabiano lá. Aí começou a jogar ali, meu, e tal, não sei o quê. E eu, caralho, daí o Gordox, Mahatma tá aqui, ó, vai Mahatma. Mano, começamos a destruir a porra toda. Mano, na hora que a gente ganhou, velho, eu não acreditava, velho. É um jogo perdido, assim, aquele jogo que você fala, Dani, viramos, começamos a comemorar, velho. Porra, e o chat, velho, em choque, assim. Ninguém acreditou. E aí o Gordox começou a olhar o Twitter, que tava na stream dele, velho. E aí o Manolo, velho, que eu não sei quem foi, velho. Foi na porra, as montagens épicas. O cara foi na porra do Google e pegou uma foto do Mahatma Gandhi, tá ligado? Eu nem lembrava que existia esse cara. Era outro cara. Mas ele pegou a foto do Mahatma Gandhi, tipo um velhinho, assim. Olhando com aquele olhar de, tipo, que conhece tudo da vida, pá, e postou. A gente adotou o Mahatma Gandhi, né? Então é o Mahatma que fica nas lives. Nasceu aí. Foi assim que nasceu, velho. Mais uma pergunta aqui, ó. Eu... alô? Tá funcionando? Como é que funciona a técnica do Double Hang Lunge de pé? Ah, isso é o Gordox, mano, o Gordox vai explicar isso. Ele perguntou como é que funciona a técnica do Double Hang Loose em pé. Ah, então, isso daí é pra quem acompanha mais cenário de esportes. É um jogo Crossfire. Alguém já jogou Crossfire aí também? Ou joga? Já jogaram, né? Conhecem, é FPS. A gente tava narrando lá, eu e o Melão, que agora só narra LOL, que é da Riot. E a gente tava narrando e ali eu queria sentir o game. Aí, aqui, no Crossfire é engraçado que a galera é tudo do Rio de Janeiro e os caras, meio o profissional do Crossfire é mais a galera de comunidade mesmo, entendeu? E os caras vão lá, arrasta, leva coxinha, mano, os caras brigam de verdade. Aí daí do nada, mano, o cara fez uma jogada absurda, tá ligado? Ele levantou, soltou o Double Hang Loose, eu falei, nossa, velho, o que esse maluco tá fazendo? Eu falei, Double Hang Loose, Double Hang Loose! Aí chegou o Melão de pé! Daí ele acabou, velho. Foi a maior humilhação. Aí eu não sei como isso daí foi parar no sigilo, não salvo. Aí tava lá no dia seguinte, eu andava no metrô falando, o cara... Ah, você é o cara do Double Hang Loose de pé, porque não aparece meu rosto. Então o cara, ah, você é o cara do Double Hang Loose de pé. Daí ele, puta, o cara é fogo, hein, mano. Ele podia xingar a mãe, podia dar um tapa na bunda da namorada, mas fazer um Double Hang Loose de pé nunca, né, mano. Ficou a maior humilhação gamer, velho, o Double Hang Loose de pé. Então nasceu aí. Não façam isso, por favor. Nada de Double Hang Loose de pé. Gordox, além de narração e Muca, além do YouTube, o que vocês fazem de trabalho? Então, hoje eu não sou que nem o Muca. O Muca é empresário, né? Depois ele vai falar. Eu vivo só do J-Sports desde 2012. É interessante, volto sempre batendo no network. O meu primeiro patrocinador foi a Mandic. Quem tem mais de 30 anos aí? É difícil aqui, vai ter? Ó, o Kaiofis aqui, pô. Você conhece a Mandic então, né?
A Mandic foi a primeira internet, né? Provedora que fazia. Então, aí olha só, interessante que esses caras, eles eram enormes lá antigamente, a Mandic. E eles queriam voltar e deixar a marca jovem, que todo mundo lembra da Mandic BBS, discador de internet. Agora eles são um serviço de e-mail. Aí os caras falaram, não, a gente vai entrar apoiando o eSports e a gente vai me dar um patrocínio. Daí eles me deram um valor X lá, eu comecei a trabalhar com os caras. E aí eu fui trabalhar com eles de verdade. Fiquei trabalhando um tempo na Mandic. Só que daí, quando chegou na X5 e o negócio ficou muito sério, eles me chamaram, aí eu fiquei trabalhando tempo integral com narração de esportes. Então, desde 2012, eu só trabalho com esportes mesmo. E fazer as streams e vídeo no YouTube não é o meu sustento. Realmente é o esportes mesmo. Então, a minha profissão é ser narrador de esportes. E eu, além dos vídeos no YouTube e tal, stream eu faço mais pra brincar mesmo, tudo. O meu profissional de YouTube mesmo de internet é o YouTube mesmo. E que trabalha comigo, que hoje vive disso também, o Robinho ali, o Robbins, o nosso querido editor. E o Dudu, que trabalha mais tempo comigo, que não faz porra nenhuma. E temos ele que fecha com os eventos, ele também edita, entendeu? Ele também, antes era ele que editava, antes era eu. Hoje é mais o Robinho, mas o Dudu, os smoking off, fechar os vídeos, ele também hoje faz bastante. E além do canal, a gente tem um escritorinho, temos uma sala que fica lá o nosso QG lá, o Muka Muriçoca. Agora vai entrar o Akio também para editar as gameplays, entendeu? Vai estar trabalhando. E além disso daí, eu tenho um escritório de contabilidade, nada a ver, né, clã? Mas eu era do meu pai, né? Era de família, na verdade, tinha mais sócios. E meu pai faleceu tem 7 anos, aí eu assumi, continuei com outros sócios. E há 1 ano e meio, os meus sócios me fizeram uma proposta para eu comprar parte deles. Então hoje sou eu e minha irmã, só que a gente toca lá o escritório. E assim, é muito corrido, tá ligado? Eu poderia ter largado, vamos dizer, o escritório e ficado só nisso. Mas eu optei, até por ser de família e tal, pesa isso daí na hora da escolha, eu optei ter essa vida dupla, vamos dizer, né? Então, assim, o dia inteiro é correria, os meninos ficam batalhando no canal, e eu reservo algumas horas do dia para ir lá com eles e fechar as piadas, fazer as boberites todas. E de resto, é dor de cabeça, trabalhar, e vamos ver, né? O dia de amanhã Deus pertence, mas é isso que a gente faz da vida. Mais alguma pergunta aqui, alguém? Jobi Nelson aqui, ó. Dalcin? Eu queria saber duas coisas. Primeiro, se vale mais a pena procurar sempre inscritos novos ou procurar sempre manter os leais que estão sempre lá no seu canal, etc, etc. E em que investir no começo do canal? Tipo, se eu quero investir, você acha melhor investir no som? Se eu acha melhor investir no marketing? Sei lá, em algum evento, alguma coisa assim? Tipo, o que investir no começo? A primeira foi de... Como é que foi a primeira mesmo? A primeira é se eu deveria... Ah, inscrito isso. Galera, assim, novos inscritos é muito importante. Porque, assim, você consegue fidelizar inscrito. Mas, assim, é difícil, cara. Fica muito tempo assistindo o mesmo canal. Acontece. Tipo, eu sou fã de alguns canais e tal. Mas, assim... É igual você ver um programa na TV. Por exemplo, todo mundo já assistiu Pânico. Mas teve uma época que você vê todo dia, você espera pra ver o Pânico. Chega uma hora, velho, que você vai enjoando, é natural, tá ligado? O pessoal, antigamente era mais legal. Não é que era mais legal, talvez não seja isso. É que a pessoa enjoa, é natural do ser humano isso, velho. Não atualizou. E assim, é igual balada, você vai sempre em uma, um dia você enche o saco, você vai na outra. Então, novos inscritos é muito importante pra te dar volume, cara. Porque assim, quando o cara vê uma novidade, o cara fica um tempo. Mas é interessante você fazer um trabalho de fidelização, mas por mais que você seja bom e que você se inove e tal, sempre vai perder público. Porque os caras vão crescendo, vão gostando de outras coisas. É igual cantor, velho. Tipo, provavelmente ninguém aqui compra a CD do Roberto Carlos, mas minha mãe compra, entendeu? E o cara tá lá, ele investiu nesse público, entendeu? Então, assim, é bom você fidelizar, mas eu gosto de novos também, velho. De trazer é importante. E em relação... Nossa, eu tô com down, velho. Eu tô esquecendo as coisas. E a outra como é? Oi? Então, no começo... Ele perguntou o investimento no começo, velho. Eu investi muito no Facebook. Eu não sei se hoje é tão vantajoso, né, gordão, pela queda ou não. Mas assim, eu investi muito em Facebook. Eu divulgava o meu vídeo na minha page
e impulsionava em dinheiro. Eu fiz sorteio, coisa galera que não façam no Face. Eu fiz e foi uma cagada. Sorteio no Facebook. Eu tinha uma placa de vídeo que era minha, eu comprei uma nova, sorteei a minha antiga. Spamei um monte de page que eu tinha CDC, que eu, quem dava um curtir na minha page iria concorrer. Eu ganhei tipo 5 mil curtidas, galera. Mas é 5 mil lixo que você ganha. Porque é cara que não gosta do seu... Assim, não tem nada a ver com o seu canal. O cara simplesmente curtiu pra tentar ganhar alguma coisa. Ele não vai interagir com você. Ele nem sabe quem você é. E aí quando você faz um post, vai pra 1000 pessoas. Eu tinha 10 mil inscritos. 5 mil eram meus inscritos mesmo. Os outros 5 mil likes eram pessoas que só foram pela promoção. Então vamos supor, eu postava um vídeo novo, ia para 2 mil pessoas. 1000 pessoas só que na verdade colaboravam. As outras 1000 ignoravam. E aí diminui seu alcance no Facebook. Então não façam, velho, sorteio. Isso aí estraga muito a page, velho. Uma pergunta aqui, ó, do brother de boneco que tá sem voz aqui. Qual foi a maior loucura ou coisa inesperada que algum inscrito ou fã fez pra vocês dois? É tanta coisa, velho. É tanta coisa mesmo. Eu não vou saber lembrar de uma, cara. Qual foi a primeira que você lembrou? Não posso falar. Foi nude, foi. O meu, velho? Eu acho que... a galera às vezes vai no aeroporto, leva presente, tá lá, umas doideiras assim. Acho que o maior, velho, foi um cara que pegou na minha biluga, velho, uma vez, velho. Do nada, assim, tipo, fui dar oi. Ele aí, mucano, você quer, posso fazer um negócio? Então, eu falei, ele deu uma afronhada em mim, velho. Falei, what the fuck, man? Se acalma, jovem. Meça suas pegadas, parça, velho. Eu já meti mais suas pegadas, parça. Mas, tem uma coisa que eu vou contar depois que rolou. Não, agora é sério, tipo, não é umas loucuras, esse negócio é normal da galera ir no aeroporto, ver quando a gente vai num evento, é muito bom esse carinho. Eu me emociono muito com carta, velho. Por incrível que pareça, é até feio falar isso, eu não gosto muito de ler livro, o negócio é ficar aí na internet pesquisando, lendo mesmo. Mas quando mandam um carta, pra mim eu paro pra ler, cara, e de repente você vê que um cara fala que tava com X problema na vida e ele... Vou dar um exemplo aqui. Tinha um cara, eu recebo muito de nego falando que tá com depressão e não queria mais fazer. A gente liga a stream e nego se anima. Essas mensagens que chegam no Facebook é o que me motiva pra continuar sempre, porque hater é o que tá tendo mais na internet. Vai ter um monte de nego pra tacar pedra em você. Mas quando vem essas coisas de ver que você realmente tira um sorriso sincero de uma pessoa e ajuda ela com um problema tão sério quanto é esse problema psicológico, é surreal. Então essas paradas, tipo, da galera mandar carta, eu acho muito bacana. Gordox, uma pergunta pra você. Atualmente no eSports, como é que tá o cenário pra quem quer se tornar caster? Pra quem quer ser caster, é muito difícil, é o que eu falei pra você, é o que eu falei no começo. Ninguém vai te chamar, falar, vem aqui, vem narrar comigo. Todo mundo tá morrendo de... Eu não sou assim, mas todo mundo fica morrendo de medo de um tomar o lugar do outro. Eu acho que tem espaço pra todo mundo, tá ligado? O negócio pra você se tornar caster agora, é você começar a fazer os seus campeonatos e alcançando a sua molecada, não querer ser igual a alguém, faz a sua personalidade, narra do seu jeito. É difícil. Hoje em dia, todos esses casters famosos, não tem ninguém que é locutor, tirando o Laudo BR, que tem voz de locução mesmo. Aqui, meu, eu falo que nem o Anderson Silva. O que eu tenho de narrador? Tá ligado? Então é isso, parte pra cima, dá as caras. Eu nunca imaginei que eu ia ser caster, narrador, e aconteceu, tá ligado? E vai vivendo o sonho, vai atrás. Você tem que pegar e dar as caras, não vai cair no seu colo, não. Beleza? Bom, é isso, galera. Ficamos sabendo, aqui a senhora bonitinha passou aqui e falou que acabou. Muito obrigado a todos vocês, valeu de coração. Muito obrigado. E o Mocai fala like pra finalizar. Obrigado, pessoal. Não, valeu, galera. Obrigado aí. Veio aí dar uma força pra gente, dar uma moral aí pra gente. Obrigado de coração, velho. E se você gostou dessa palestra, deixa o seu like. É like. É isso aí. Obrigado de coração, pessoal. Valeu. Tamo junto aí. Depois, quem quiser trocar ideia, bater foto. Oi? Ah, é claro, ó. O pessoal ali, ó.
Obrigado aí, pessoal, que deu oportunidade, né? Principalmente, ó, quem diria, 2 anos atrás eu paguei ingresso aqui pra entrar, tudo. Hoje a gente foi convidado, então brigadão aí pela oportunidade de estar no palco aqui da Campus, conversando com a galera e tudo mais. De coração, valeu mesmo. É nóis!